Boa noite. Oi. Ahá, estamos na penumbra, estamos na lareira. No aconchego do nosso lar. Você sabia que a palavra lar, depende do dicionário Michaelis, diz o seguinte, que lar é o local da casa onde se acende a lareira. Lá está a nossa lareira, nesta sexta-feira de frio. E eu estou aqui com a minha namorada, para a gente celebrar a nossa lareira. Celebrar nosso aconchego, né? Chegamos de viagem, estávamos com saudade da nossa casa, do nosso tempinho. E aproveitamos hoje, último dia de férias, né? Para estar junto e celebrando e agradecendo, porque a gente tem um lugar para estar. Né? Isso. Eu creio que a lareira é uma coisa bem bacana relacionada a lar, porque lá fora pode estar frio, escuro, desconfortável, inseguro, mas aqui nós temos o conforto, a alegria, o aconchego. Quentinho. Nós temos aqui o brinde, olha só nessa mesinha. Pega essa taça aí, Alice. Uau! Olha lá, tchim-tchim. Tchim-tchim. Nós podemos celebrar a vida de Cristo em nós, celebrar o Espírito de Deus que nos fortalece, celebrar o amor entre o homem e a mulher. Um beijo, Deus abençoe todos vocês. A vida vale a pena ser vivida se vivemos ela de acordo com a vontade de Deus.